porta dos estafos? Vai, tá dando as câimbras! Vai, cadê o pessoal dos estafos? Quer vir pra cá? Aqui, ó, espera ali o pessoal da reportagem ali, ó. Vai vir, vem, vem. Só um pouquinho. Espera aí. Espera aí pra gente ver ficar bonito na reportagem aqui, ó. Todo mundo vem pra ti! Ali, ó. Vai, galera! Meu Deus, o chão gelado e molhado, cara! Aê, Luizão! Cadê a foto linda? Cadê o vídeo? Pessoal dos staffs, quem está feliz aí, bonitinho? Mais um vídeo! Aí o carro de apoio, tá todo mundo tudo certinho aí, Marcos? Tá tudo certo? Tá bom. Uma salva de palmas pros nossos convidados. Pessoal, nós vamos só explicar aqui como é que funciona os coletes do nosso grupo. Os coletes dos staffs são os coletes laranja e eles se cuidam da parte do trânsito e da segurança do grupo. Então só os coletes laranja que podem passar o colete vermelho. O restante fica para trás do bloco ali. Se você tiver algum problema de mecânica, é o colete verde que você vai acionar. Se você tiver algum problema de saúde ou caiu, se ralou, é o colete azul bem clarinho ali, ó. Tem acho que é 4 coletes que começou na emergência. O colete preto, quando você vê o colete preto, você tem que sorrir, você tem que dar pulo de alegria, porque eles são pessoal da reportagem. Uhul! Bom, reportagem. Agora, o nosso colete vermelho, nós só temos um, que é o William, ele que vai nos conduzir até o ciclo. Outro pessoal aqui que vocês têm que respeitar muito, que é o que todo mundo tem medo, é o colete azul. Se você ficar para trás do colete azul, você já morreu, porque ele é o nosso fecha-pedal. Respeitar o 2x2, respeitar o 1x1. Um agradecimento especial para todos os carros de apoio que estão aqui ao lado. Sem os apoios, nós não tínhamos a logística do grupo. Vou derrubar o cara aqui. Um agradecimento a todos os grupos de pedais que estão presentes aí. O pessoal da reportagem, que tem uma equipe aí que está na reportagem, que é do Governo do Estado. O pessoal dos drones vão estar rolando aí por cima. Toda vez que você vê um drone passando na sua cabeça, alegria! Vamos lá. Outro detalhe, lá na chácara Buscapé, lá tem o Café Colonial. Então se você achar que o nosso lanchinho está muito fraco, você vai lá que tem pastel, tem bolo, tem vinho, tem um monte de coisa lá. E essa chácara, ela é destinada para todos os ciclistas. Então vocês estão indo lá conhecer. No dia que você quiser brincar na pista, você pode ir com o seu grupo lá, tá? Vocês vão gostar. É uma pista de XCO, só para baixo. E o pessoal de lá é tudo gente boa. Cadê o Ian? Ian, vamos organizar pra sair? Ian, os batedores, por gentileza. Pessoal, para esse pedal ser uma alegria, vocês têm que dar aquele grito bem forte, que daí o pedal vai sair.
Pessoal, quem tá feliz é o gritinho! Uau!
aqui, mano. Isso aí. Bom dia. Bom dia. Aquele barragão. Aí. A faixa verde é ali que eu trabalho. Valeu, valeu. Bora. Aí. Olha o apoio aí.
Pessoal que tá lá em cima, tem que atravessar o rio. Pessoal, o Black tá convidando todos para vir para esse outro lado aqui, ó. É aqui que tá sendo servido. Porra, pessoal que tá em cima, desço aqui para baixo. O lanchinho tá aqui. Vou aceitar, né? Eu vou precisar. Valeu. Já chega, eu acho que já vai vir. Vem, vem! Aí, aí. Freio traseiro. E meu cachorro atrás, deu uma volta inteira. Caramba! Deu uma volta inteirinha comigo. Ó, desceu um. Isso é bom. Vai descer? É tipo de primeira assim, não adianta, né? Ainda mais se você não conhece.
Eu conheço a pista. É, eu não conhecia, eu vim atrás dos caras que conheciam, daí nem é mais confiante. Uhum. Se um passou, o resto passa. É. Olha o drone aqui, ó, que tá filmando aqui, ó. Vai, desce só, ué. Vai! Então vai, então, vai. Vai, pé na moto. Desce da rampa. Olha lá, vai descer. Daí não, daí não. Vem daí de lá não. De cima. Tem que vir de lá de cima. É, daí não. Na hora que você sobe, o corpo... Tá viva! Ô Sérgio, falta uma. Ô Pitiquinha, tem uma perdida, Pitiquinha. Tem mais uma lá, ô. Vai lá achar lá. Não acha? Ah, não acha. Olha em cima das águas. Foi nóis. Alô, alô, alô. Primeiro prêmio da bolinha tinha um exame de próstata. Ah, então tá, vamos fazer assim, a gente vai pedir umas coisinhas bem fáceis. Ó, o primeiro que aparecer aqui com uma foto de uma florzinha amarela vai ganhar esse brinde. Tem que tirar aqui, né? Não é porque é rei. A criançada fica louca. Não tem vinho, não tem amarela. Flor amarela! Foto, tem que tirar a foto. Vai, pode ir. Acha uma flor amarela! Vai tirar foto. É, tira a foto da flor amarela. Ó, nós temos mais um brinde aqui, ó. O primeiro que tirar uma selfie com o Fecha Chico e correr aqui com a foto, leva uma. Caiu aquele negócio do bolso ali, ó. Ah, é. Descartão do pedal. Chico, tá no banheiro. Aí, parabéns, ó. Criançada, já acharam já a flor aqui. Pode abortar aí, viu? Letícia, já acharam aqui. Agora a foto com o Chico, hein? Quem tirou a foto com o Chico? Deixa eu ver. Chegou antes. Ah, chegou. Não, mas cadê a foto com o Chico? Mas com o Chico, tio. Fazer a formação de foto. Vamos lá. Presta aí um pouquinho o microfone. Vai, pessoal, vamos se organizar aí pra gente ir embora. Mas a gente não pode sair daqui sem dar o gritinho. Por favor, formação de foto aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, próximo da tenda do ataque. Venha pra cá, pessoal, vamos fazer uma foto bonita. Pessoal que tá aí atrás, ou do Rio pra cá, venha pra foto aí, ó. Pessoal que tá lá em cima, ó, vamos fazer a foto. Pode ficar aqui, pessoal. Ó, alguns ficam agachados, outros ficam em pé, outros maior pro fundo. Aí, ó, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí, ó, bonito, senta aqui. Aí, ó, tá começando a ficar bom, hein? Pessoal, por favor, vamos fazer a foto aqui, ó. Ó, o pessoal que tá na grama lá. Ô, Lia, vem, Lia. Os amarelinhos. Ali, ó, tem mais bom ali pra ficar. Sai de trás da árvore. Pessoal, tem gente atrás do pinheiro aí, ó. Pessoal, tô aguardando todos os membros aí, hein, que senão não vai ter foguete. Pessoal, por favor, venham. Que o mais importante do nosso grupo é a foto e o gritinho. Como é que vai fazer? Pessoal, estou aguardando aqui. O Black está aguardando.
Sim, tá bom. Georgia, venha. Camila, venha, Camila. Todo mundo esperando vocês aí, ó, Camilinha. Acelera, Camila. William, quer trazer o pessoal pra gente fazer a apresentação aqui? Pessoal, quem tá lá no fundo lá? Vamos que o sol tá quente, gente. Cadê a bandeira? Ah, a bandeira! O Felipe, não tá? Hã? Tá na carretinha. Não, mas tem uma bandeira que tá no. Tá dentro da caminhonete no banco traseiro. Tá aberto? Tá aberto? Uhum. Tá ali, ó, tá branca ali. Pessoal, nós só estamos aguardando a bandeira. Cadê a bandeira dos staffs? Cadê? Pedala Cristã, salve de palma. Qual é outro grupo aí? Pedaloucos não vale, que nós somos nós. Uma salva de palma no final. Busca pé. Busca pé. Qual que é? Sim, mas qual que é o nome aqui? Espera aí, deixa eu pegar. Colombo, qual que é o pedal? E ó, então eles estão me pedindo aqui de qual cidade. Ele falou Colombo, qual que é a outra cidade? Eu disse São José dos Pinhais, eu escutei hoje aí aqui, né? Pinhais. Quem mais? Qual que é o outro nome de grupo a gente lembrar aqui? Hã? Multiciclo. Multiciclo. Vale. Multiciclo. Fugatim. Tem mais algum grupo aí representado? Canela Frouxa de Araucária tava aí. Canela Frouxa de Araucária, me disseram. Deixa eu pegar aqui o nome do pedal lá de São Paulo que tem o pessoal aqui. Só um pouquinho. São Paulo? Nada do André? Ligeirinho? Pedal Ligeiro de São Paulo está presente aqui. Nossa, tamanho. A Mari, Caio, né? A Mari e o Caio, nós temos que agradecer eles, porque eles abriram a porta da chácara deles para que a gente conheça, e são um pessoal gente boa. Aqui tem um café colonial, o que mais tem? Tem uma linha de massas, né? Caseiras. Mas a ideia é realmente lanches rápidos também. Um bom ovo, que degustou lá em cima. É top! Tem várias coisas. E acima de 20 pessoas, a gente tem um bom almoço rural daí. Tem quem organizar. Ontem a gente atendeu o pessoal da TAC. Tava bom o almoço? Não fale não aqui na minha frente, seu Jorge. Então, assim, a gente está aberto para vocês. A minha família, todos que estão com essa camisa, eles são a minha família. Meu esposo está lá, meu outro filho, minha mãe está na cozinha. A ideia qual que é? É vocês terem uma experiência diferente, né? Então, é porque você não faz salão, porque você não faz isso, não faz aquilo. Não. A ideia é vir atender vocês como na minha casa mesmo, né? Eu quero cozinhar para vocês, meus filhos vão atender vocês. E a ideia é você ter um dia diferente. Você vir completar. A pista é uma opção, não precisa ter que vir na pista. Vem, é uma opção. Mas se quiser só vir no pedal, vem. Se quiser só tomar um café, vem também. Se quiser não fazer nada, também não faz nada, entendeu? Mas venha. Mas venha. No que vem vai ter festa junina de novo? Vai, fizemos. A gente conheceu nosso amigo numa festa junina, foi muito top. A ideia é o seguinte, é você levar experiências boas. Hoje em dia a gente tem um dia muito corrido. E o que vocês estão fazendo aí é extraordinário. E eu fiz uma renúncia de 28 anos. De eventos de 1.000, 2.000, 5.000 pessoas, gente. Eu sou uma pessoa que já trabalhei bastante. E qual que é a ideia? Vim morar pra cá e eu cheguei aqui e falei assim, nossa Deus, tudo isso aqui só pra mim? Não é justo. Põe pessoas especiais na minha vida. Foda vocês são. Vocês são foda porque eu sempre pedi muito pra Deus que eu não queria que o mundo dos eventos, ele paralela-se meio traíra.
Mas o que aconteceu? Quando eu vim pra cá e vim morar pra cá, eu achei assim, egoísmo de ter tudo só aqui, só pra mim. Eu tenho tudo aqui todo dia, né? Graças a Deus, trabalhei pra isso. Eu falei, mas traz pessoas boas, porque eu quero que as pessoas deixem sua bike tranquilo, que não chegue lá e tenha nenhuma bike. Deus o livre, um carro roubado. Eu não queria isso. E a bike entrou na minha vida assim, ó, do nada, caiu de paraquedas. Vou contar bem rapidinho. Eu ajudei um amigo a fazer a prova aqui que ele perdeu o local. Foi isso, né, cara? Ele falou assim pra mim, tem um lugar pra fazer uma pista lá? Eu falei, não sei, vai lá e veja. Não sei. E ele veio aqui e se cantou com o lugar. Ele disse assim, cara, vou fazer. E fizemos a prova aqui. E desde esse dia, só gente especiais na minha vida. Que vem aqui e fala, nossa, que energia boa, que legal, que bom. E é isso que eu queria. Então, sou muito grata de ter vocês aqui. O Black, a gente conheceu através do ele de uma festa junina, que também caiu de paraquedas. E assim está sendo extraordinário. É isso que eu quero, que cada um leve um pouquinho dessa paz, desse momento único. E vocês continuem cuidando de vocês, seus amigos. Os parentes é bom cuidar, mas amigos é para sempre. Então, eu considero vocês como meus amigos. E eu abri hoje a minha casa para vocês. Estou muito honrada. Obrigada. Aí, ó. Agora o homem da convenção aqui vai falar duas, três ou quatro palavras. É, já falei demais. Vai lá. Gente, de verdade, obrigado por vocês terem vindo aqui. Foi de coração mesmo vocês terem conhecido a minha casa, um pouquinho da nossa pista. E o dia que vocês quiserem fazer um treinão aqui, vocês estão mega convidados. Agora então a gente vai fazer o tradicional, o gritinho. Pega o outro lá, o outro microfone. Só um pouquinho. Onde vocês querem que eu faça o gritinho e a dancinha? O William que vai dançar. Pessoal, o nosso grupo, logicamente, é um grupo de alegria e eles têm que fazer junto. Vai ali do lado dele. Não, é só depois que termina o gritinho, é fazer assim. Pessoal, mais uma vez o agradecimento ao Sidney da Ataca aqui. Ó, a tenda ali, os capacetes personalizados do Pedalocos é Ataque, tá bom? A tenda, a OTL, todo aquele pessoal ali que está nos ajudando. E eles vão ajudar muito mais se a gente der uma salva de palmas para Ataque. Pessoal, para a gente não passar vergonha, vamos fazer o nosso gritinho tradicional. Eu vou fazer desse lado, depois todo mundo junto. Pessoal, quem tá feliz, dá um gritinho! Dá um gritinho! Dá um gritinho, mozinha! Vamos, a gente vai gastar aqui. Eu vou comprar.